mesma, derrotei o silêncio da noite e construí o meu rio de águas parada em minhas mãos. Transformei a verdade em açoite e descobri o meu mundo que é feito de nada. E cantei, porque só sei cantar. E as minhas mãos se uniram para amarrar minha loucura, querer-te tanto, meu velho sonho, cansado e já desfeito, em minhas mãos, amor. Todo o meu pranto, uma canção de amor dentro do peito. Em minhas mãos encontrei as palavras perdidas e suportei o cansaço que a vida me deu. Em minhas mãos esmaguei as paixões esquecidas e amarguei a verdade de quem já sofreu. E cantei, porque só sei cantar. E as minhas mãos se uniram para amarrar minha loucura, querer-te tanto, meu velho sonho, cansado e já desfeito, em minhas mãos, amor, todo o meu pranto, uma canção de amor dentro do peito. Olá, muito boa noite, sejam muito bem-vindos a mais um Isto é Fado na nossa Fado TV. Na noite de hoje trago-vos uma fadista natural de Lisboa, Marinês, como Sim. está? Olá, como está? Boa noite. Tudo bem? Tudo bem. Seja muito bem-vinda muito aqui obrigada. À nossa Fado TV. Muito obrigada. Marinês, eu começo por lhe perguntar quem é a Marinês enquanto fadista, como é que aparece no fado? Olha, eu desde muito jovem que ouvia fado na rádio, não sei o quê, e sempre gostei muito de fado. E então andava sempre em casa a cantarolar, a cantarolar, a cantarolar. Pronto, e... Mas nunca tinha ido ao fado, nunca tinha ido a uma casa típica, nunca tinha ido a lado nenhum. E um dia, já tinha 23 anos, para aí, quase, comecei a ir ao fado, não sei o quê. E um dia pregaram-me uma rasteira e disseram, vai lá cantar um fadinho, vai lá cantar um fadinho porque tu tens uma voz lindíssima, não sei o quê, vai lá cantar. Eu disse, eu não vou nada, tu eu nunca cantei, vou agora cantar. Vai lá cantar e não sei o quê. Conclusão, essa rasteira quem me pregou foi o meu ex-marido.
que ouvia-me cantar e gostava muito de me ouvir e achava que eu tinha realmente potencial. E então comecei a ir ao fado com ele e não sei o quê. E então aconteceu isso. E ele falou com um rapaz que já cantava uma série de anos e disse, olha, aqui a minha mulher canta muito bem, mas nunca cantou com guitarra e viola, anda sempre a cantar em casa, mas nunca cantou. Ah, é? Então, eu vou falar com guitarra e viola e vão tirar o tom, e ela vai dizer qual é os fatos que conhece. Vai tirar o tom e vai cantar. E assim foi. Então cantei dois ou três fatos, que sabia, não é? Pronto, e as pessoas gostaram de me ouvir e a partir daí, cada vez que eu aparecia, pediam-me sempre para cantar. Entretanto, comecei a ser convidada para ir e cantar a outros sítios, a coletividade, a outros restaurantes, e não sei o que. E foi assim que eu comecei, que eu entrei no fado. É curioso, em que zona de Lisboa é que... De que zona de Lisboa é que a Marinês é natural? Eu sou da Moraria. Da Moraria. É curioso... Nunca ter ido a uma casa de fados, até aos 23 anos. É verdade. Estando ali no centro do fado. É verdade, mas nunca fado. Tinha ido. Pronto, porque eu tinha outra profissão, eu era costureira, profissão. E pronto, e fui mãe muito jovem. Fui mãe muito jovem, então fiquei muito presa, não é? E nunca tinha andado no meio da noite e ir às casas típicas e não sei o quê. E só comecei por volta dos 22, 23 anos ainda. E ir ao fado. Lembra-se qual é que foi a primeira casa que foi? A primeira casa que eu entrei foi a Adega Mesquita. Na Adega Mesquita. Que muitos anos mais tarde, trabalhei lá 18 anos. Teve no elenco privativo da Adega Mesquita. Começou numa casa bastante boa. É verdade. Posteriormente, certamente, como aliás já disse, começou a ser convidada para participar noutros eventos também, sim. Não só casas de fado. Sim, sim. Em coletividades, não sei o quê. E depois fui convidada para ir participar na noite de fado, no Coliseu dos Recreios, pelo Desportivo da Moraria. Uhum. E então fui, eu cantava, tinha começado a cantar para aí há 6 ou 7 meses, fui ao concurso e fiquei em segundo lugar nas mulheres. Para quem tinha começado a cantar há 5 ou 6 meses? Pois, e fiquei em segundo lugar. Pronto, e a partir daí começou a surgir coisas, cada vez me pediam mais para aparecer, para ir aqui, para ir ali, até que comecei a fazer profissional, mais profissionalmente. Ou seja, a Grande Noite do Fado, de alguma forma, acabou por lhe abrir as portas para o mundo do fado. Isso mesmo. E nesse momento deixa de ser costureira. Pronto. E passa a ser fadista. Sim. Profissional. Comecei a ir fazer fins de semana a casas típicas e não sei o quê. E depois comecei a ir, quando eu achei que já estava mais pronta para começar numa profissão como deve ser no fado. Foi aí ao fim de 2 anos e tal, 3, disse, agora já estou mais apta, já estou com capacidade. Estava mais confiante. Estava mais confiante, já tinha mais capacidade, disse, é agora que eu vou começar. E comecei diariamente. E certamente não se terá arrependido de ter tomado essa decisão, de ter trocado a costura pelo, de forma pelo fado. Porque eu realmente tinha esta vocação e tinha... Delirava com o fado, mas só que nunca tinha experimentado de forma nenhuma. Nunca tinha tido a coragem, talvez, para dar aquele primeiro passo. E não ia para os ambientes de fado de maneira que era impossível, não. Exatamente. Eu trabalhei com Maria Inês, estávamos há pouco a falar em off, e não consigo muito bem precisar há quanto tempo, porque isto com a pandemia nós perdemos um bocado a noção do tempo. Foi para aí, rentou aos 3 anos. Foi por aí, certo? Sim, há cerca de 3 anos. Anos e meio, quase 3. Eu ia mais para 3 anos porque sim. Já estamos em 2 anos de pandemia. Sim, sim, sim. Sim. Há cerca de 3 anos que trabalhámos juntos, precisamente sim. Na Moraria. É verdade. E eu lembro-me que Inês cantava alguns temas que eu também canto. Pois. E eu lembro de ouvir cantar e pensar assim, mas esta senhora tem um vozeirão e canta maravilhosamente, maravilhosamente bem. Pronto, eu entretanto comecei a profissão há 40 anos. Há 40 anos. E não se fartou ainda de fado. Nada, cada vez gosto mais. Isto faz parte de nós, não é? É. Está cá dentro. Quanto mais cantamos, mais queremos cantar. É verdade. Maria Inês, tem um trabalho, pelo menos um trabalho editado, certo? Sim, tenho vários editados. Vários? Comecei por gravar cassetes e não sei o quê. E agora a CD já tenho 2. E já tenho inclusivamente também uma pena. Que é recente. Que é mais recente. Okay. E tá, tem
Ou seja, prevê vir brevemente gravar um novo trabalho discográfico? Já, tão depressa não, pronto. Mas talvez daqui a mais um ano ou dois, talvez. Gravar um novo trabalho. Pronto, nestes dois CDs que eu tenho gravados, tenho vários inéditos. Nas minhas cassetes também tenho alguns inéditos. Que continua a cantar habitualmente nas casas de fado? Sim, e estou no bairro alto. E deixe-me só, antes de lhe perguntar onde é que está a cantar, os temas inéditos que canta, alguns são feitos, são escritos por si? Não. Ou seja, não tenho essa vertente. Não tenho esse dom. Gostava, mas não tenho. São feitos por alguns colegas. Por exemplo, tenho vários inéditos de um grande músico, que é o Vital da Assunção. E tenho inéditos de outras pessoas. Tenho um inédito também do falecido David Mão Ferreira. Tenho inéditos do Paco Gonçalves, também, que já é falecido. Pronto, tenho vários inéditos. Ou seja, só com os inéditos que tenho, conseguiria gravar, se calhar, mais dois ou três, sim, ou três sim, discos. Sim, tenho alguns inéditos. E Marinês, onde é que está a cantar neste momento? Onde é que aqui podemos ouvir? Estou no Bairro Alto, é uma organização, a minha patroa tem 6 casas no Bairro Alto e todas elas abafadas, e eu estou numa delas, que é a Petisqueira dos Sentidos, na travessa da... Fica no Bairro Alto, pronto, Petisqueira dos Sentidos. É. Em que dias travessa é que... da Espera. Travessa da Espera. Travessa em que dias é que está lá? Neste momento estava todos os dias, mas agora não, agora com esta situação. Neste momento só estou quarta, quinta, sexta e sábado. Só? Pomos o só entre aspas. Só. Porque também até já ver, é... Até ver. Por enquanto temos que ir mais lentamente para conseguirmos voltar ao ritmo que estávamos acostumados. Ao ritmo normal. Exatamente. É isso mesmo. Marinês, o que é que nos trouxe para nós ouvirmos hoje? Olha, trouxe um poema muito bonito que é Em Minhas Mãos, que é de uma fadista que eu adorava, que já faleceu também, que é do Porto, a América Rosa. E trago uma coisa de Manuel Paião e Eduardo Damas, da revista da Vera Mónica. Certíssimo. Quer dizer uma velha amiga. Ok, certíssimo. Vamos então ouvir Maria Inês. Pela tua mão corri à tarde pelo terreiro do passo, dei pela cartilha a primeira lição. João de Deus, A, E, I, O, U, São Nicolau, que era a escola antiga, em ti cresci, só em ti estou bem, minha Lisboa. Lisboa, velha amiga, Lisboa sim, Lisboa, velha amiga, da brasileira que havia no Rossio, aonde o boto dizia para os amigos os belos versos que alguém jamais ouviu. Lisboa sim, Lisboa, velha amiga, tu é que embalas meu sonho e esperança, tu és cidade, a eterna menina, e eu sou em ti, a eterna criança. Velha amiga, a brasileira que havia no Rossio, aonde o boto
dizia para os amigos os belos versos que alguém jamais ouviu. Lisboa, sim, Lisboa, velha amiga, tu é que embalas meu sonho e esperança. Tu és cidade, a eterna menina, e eu sou em ti a eterna criança.